sendo muito atentos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu vim trazer pra vocês mais um episódio da nossa série de corrida de parkour. E eu estou aqui junto com a minha garrafa aqui, ó, de beber água. Eu gosto muito dela, sabe? Ela é rosinha e tal. Gosto da minha garrafa. Então, galera, é o seguinte, nesse episódio a gente vai fazer o seguinte, né? É, vamos jogar parkour e tal, porque eu sou muito bom no parkour. Então vamos lá. Que foi isso, velho? Ô, tá esquecendo de mim, é? Não me chama de série de parkour? Claro que não, Matheus. Óbvio que eu tava lembrando de você. E eu? Hã? E eu? Tô aqui com o Matheus Monteiro! Ô, fala aí, pessoal, beleza? Aqui é o Matheus. Nossa, achei que você não ia me chamar mais. Desculpa, Matheus, assim, ó, que eu lembrei da minha garrafa. Tô aqui com a minha garrafa. Pronta para arrasar, ó. Mano, garrafa, velho. Então, galera, é o seguinte, mais um episódio dessa série de parkour. E no último episódio, eu e o Matheus somos aqui no Snowfield, lembra, Matheus? Uhum, bagulho do gelo da hora que eu ganhei e você perdeu. Mas dessa eu vou ganhar. A gente vai agora no Agility Laboratory. Bora, Matheus. Eita, preula, laboratório, velho. Eu não sei o que que é. Meu Será Deus. Que é um laboratório de agilidade? Eu acho que é. Eu não sei também, mas vamos lá, Matheus. Ai, meu Deus. Oh, meu Deus. Esse chão aqui de xadrez aqui, louco. Remove o scoreboard e nada. Partiu, Matheus. Ah, não. Ah, toda vez você vai na frente, mas eu vou ganhar essa. Tô nem aí. Vai ganhar? Então vai. Oh, pera, pera. Por que a porta tá fechada? Por que a porta tá fechada, velho? Door opens. Ah, tem que apertar o botão e ir pra cá, ó. Meu Deus, nossa, consegui passar. Ah, velho, fechou a porta na minha cara. Chora pra mim. Caraca, todos os níveis, Matheus, tem uma porta com o tempo pra gente passar, tá ligado? Ah, tem que apertar o botão aqui, passar o parkour rápido e... Boa, consegui. Ah, eu entendi como funcia. Como funcia? Nossa, esse aqui parece que é difícil, mano. Caraca, cara, que difícil. 7.1 segundos, Matheus. Vamos lá. Ah, dá pra ver o bagulho de redstone aqui embaixo. Ih. Oh, por que as portas não tá abrindo? Deixa eu apertar várias vezes. Será que vai mandar vários sinais de redstone? Hã? Buguei o sistema. Que dá pra gente ficar apertando várias vezes aí, tipo, vai resetar. É sério? Uaba! Oh, abriu, passou. Chora pra mim. Vai abrir de novo, quer ver, ó? Dane-se, eu vou passar na sua frente. Não vai não. Ah, Matheus, já tá indo na missão. Ô, Matheus, já foi melhor, hein? Ah, que isso aqui é mó difícil, mano. Ó. Vou passar isso aqui, não. Ó. Ai, socorro. Tô bem. Ah, passei. Ah, garotinha, já pega. Ah, abriu de novo, boa. Ah, já tinha mandado o sinal duas vezes. Chora pra mim. Vale ficar mandando sinal. Ah, vale sim. Eu que dito as regras disso aqui. Ô, já toma, hein, Matheus Monteiro. O que já toma? Kika. Toma agora não, ué. Guaravita. Passa, abre porta. Abre. Não, a porta não quer abrir. Chora. Abriu. A porta. Chora, passei. Fechou na sua cara? Fechou. Fechou? Fechou. Bem feito. Quem mandou não apertar? Ah, mano, é sério que eu vou ter que voltar pra lá? É, porque você não apertou o botão. Ó. Não! Droga, isso, hein? Ó, coisa louca, hein? Eu passei da Bibi. Não! Mano, essas escadas na parede eu sempre bugo. Não é, velho. Escada na parede é mó fácil, velho. Eu sempre caio, velho. Chora pra parede. Ou chora pra escada também. Chora pra quem você quiser, mano. Eu vou chorar, velho. Eu não sou chorão. Chorar mais um choro impossível. Nossa. Não vai dormir, velho. Na moral. Desenterrei essa, hein? Choro, velho. Não, que droga, mano. Caí de novo. Eita. Olha, eu encontrei um baú. Parabéns, Matheus. Parabéns, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ah, mano, sério que eu caí de novo, velho. Vamos lá, galera, vamos passar isso aqui, porque nós é mito. Eu vou parar de brincar porque tá osso, Matheus. A Tatinha é ruim demais. Ô, Tatinha, você é... Ah, caí, velho, não. Olha lá, caindo. Passei, moleque, passei. Chora, sociedade. Mano, quero ver se passar isso aqui, é mó difícil. Duvida? Isso aqui é mó difícil, mano. Vai. Não. Ai. Pera. Ai, ela tá atrás de mim, que medo. Pera. Não, logo eu vou estar na tua frente. E eu... mapinha, filha da mãe. Ei, pra onde eu tenho que ir agora? Aqui. Você tem que ir para a... Consegui, garotão.
Matheus, calma. Door open em 14.9 segundos. Já passou pro próximo? Já, porque eu Caraca, que mito, hein, Matheus? Me ensina a ser assim? Eu tô mitando aqui, velho. Nossa, mano, meu olho tá ardendo. O meu também, eu sou o mano dos botão. Ah, caí, velho, tinha que fazer o bagulho do shift ali. Ah, porque eu falei, droga, você ia cair ali também, que eu... Só porque você me lembrou, Matheus. É, então, eu ia ficar Cara, aqui. Cara, cadê a porta desse bagaço? Já era, a porta vai fechar. Não era pra ter uma porta aqui, não? Boa. Caraca, mano, eu tô pulando da cadeira já, mano. Doideira. Doors open in 21.3 segundos. Eu tô indo. Ó, é o passinho do faraó. Apertei o botão de novo pra te ajudar ainda, hein? Nossa, parabéns, Matheus. Vai abrir mais uma vez aí pra você. Ah, mas eu já consegui, Matheus. Eu já consegui, mano. Conseguiu? Quer passou? Ver, ó, passei, Altariane. Passou, mas eu apertei o botão. Ah, velho, caí. Tá, mas eu não passei pelo seu botão, eu passei pelo meu mesmo. Certeza? Absoluta. Absoluta. Caraca, mano, eu não tô achando muito difícil essa fase daqui, não. Ah, não. Só porque eu falei. Mano, tá cada vez mais pior isso aqui. Não, tá tranquilo, sabe disso. Putzgrila, velho. Putzgrila, velho. Eu fico com o redstone ali, fico nervoso. Tá nervosinho? Mano, tá nervoso, vai pescar. Ai. Pô, esse mapa é muito da hora, velho. Eu curti demais esse mapa, na moral. Galera! Ah! Ó, a gente tem uma dificuldade muito grande nessa série, que é arrumar mapa pra cada temporada. Vai demorar um pouco pra acabar essa temporada ainda. Então eu vou fazer o seguinte, quem quiser pode começar a construir um mapa, mas tem que ser um mapa muito grande de parkour. Mapa gigantesco de parkour, beleza? Vocês podem fazer do jeito que quiser, com nível, sem nível, do jeito que vocês quiserem, beleza? E aí a gente vai mandar um salve pra você aqui no canal, pode ser? Um salve aí pra você. Um salve aí pra você que fez o mapa, a gente nem vai falar seu nome. Não, mentira, a gente vai falar assim. Eu acho que vai. Vamos lá, opa! Nossa, aqui é fácil, mano. Oi. Tá mó difícil daqui, velho, não tô gostando. Eu tô achando assim, ó, muita facilidade. Olha o quê? É incrível que toda vez que eu falo, eu não falo mais nada, mano. Que eu falo que, nossa, tá muito fácil, muito boa, não sei o que, aí eu caio. Bem feito, isso é ruim. Bem feito. Ô, a porta tá abrindo ali, véi. Ah, mano. Pera, o mecanismo de redstone ainda tá girando. Então eu ainda tenho chance, calma. Não, cai. Meu Deus, que raiva, velho. Boa. Vai, vamos ganhar essa aqui agora, vai, Matheus. Ah, véi! Não, a porta fechou na minha cara. Ah, toma essa portada na cara, né, parceiro? Ah, véi, é muito difícil aqui, mano, véio. Sério. Isso é choro? Não, não é choro, aqui é difícil mesmo, essa bagaceira louca aqui, mano. Calma, eu vou conseguir porque eu acredito na minha existência, mano. Você acredita no seu parkour? Eu acredito em fadas! Acredito em fadas! Errei de novo, velho, é sério isso? Eita, pra aprender a não mexer com o Zé Pequeno. Mas eu continuo acreditando em fadas, acredito! Aqui, tô conseguindo, calma. Concentração. Concentração total. Reta final. A porta abriu, fechou. Abre de novo, porta, por favor. Ó. Abriu! Nossa, passei. Chora pra mim. Não! Você já tá aqui junto comigo, Matheus? 16, não sei, eu tô passando no corredor aqui. Ah, então você tá vindo pra cá. Aqui. Sai daqui, Matheus! Aperta o botão. Boa, garota, e vamos que vamos. Tá, é então nóis. Eu posso ir tranquilo agora, porque o Matheus já apertou o botão pra mim. Ah, não. Ei, olha o choro. Caí de novo, velho. Calma. Ah, nossa, isso aqui é difícil. Nossa, o bom é que esse daqui tem várias escadas na parede. E essa, Matheus, não é nada bom. Não, mas eu tô aprendendo. Ah, não. Consegui pular pro Gold Block. Gold Block, olha só, tá boa, hein? Ó. Mano, olha isso aqui, o tamanho desse bagulho, velho. Meu Deus! Vou passar, Matheus Monteiro! Vai mesmo? Passei, Matheus Monteiro! Chora pra mim, Altariane! Conseguiu? Aham. Uhum. Ah, não, essa aqui é impossível, mano. Só esperar a porta abrir aqui, pode...
tudo. Nossa, eu já apertei o botão assim. Matheus, eu tava arrumando o cabelo, velho. Quase que eu não ia passar, juro. Arrumando o cabelo. Ah, ganhei! Hã? Ganhei! Sério, acabou? Chora pra mim, chora pra mim. Chora pra, chora pra, chora pra, chora pra, chora pra mim. Por isso que esse é o mais difícil, velho. Ah, mano, esse aqui eu acho que eu não vou conseguir. Calma. Tô quase lá. Ah, velho, não dá, mano. Esse aqui é impossível. Matheus, sei de uma coisa. Eu ganhei. Eu sou a vencedora dessa bagaça. E o choro é livre para todos os públicos. Ah, mano, esse não dá, velho. Sério, esse eu arreguei, galera. Não dá. Arregou? Não, sendo que dá sim. Arregou. Assim. Se eu ficar uns dois episódios aqui, eu passo. Eu já cheguei na metade ali, quase. Bom, Matheus, você é um arregão, você perdeu, eu ganhei dessa vez. Então, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se você gostou, deixa o like, favorito, inscreve no canal, que é muito importante, cara. E é isso aí. Inscreva no canal do Matheus, que vai estar na descrição. É isso aí, um beijo pra vocês e... Falou! Falou!